Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo no dia 29 de setembro de 2020. Estamos trabalhando aqui com a disciplina de Redes de Computadores 1, curso de Tecnologia de Sistemas para a Internet e UTFPR, Campus Guarapuava, Paraná. Este vídeo é uma continuação, já estávamos configurando esta topologia com o protocolo de roteamento RIP, Routing Information Protocol. Estamos já com o roteador A e o roteador B, começando um roteamento básico. O que eu quero fazer aqui é divulgar as rotas entre todos os roteadores e ver se a gente consegue fazer essa topologia chegar à convergência. Ou seja, a convergência quando todos os dispositivos conseguem aí, ou pelo menos, né, entre dois pontos, a gente consegue fazer o roteamento e eles conseguirem alcançar entre eles. Neste caso, eu tenho aqui o roteador A, vejo que eu vou fazer aqui um show IP route para a gente poder saber aonde a gente parou. Então vejo que o roteador A, ele está divulgando a rede 0 e 16, a gente já fez no vídeo anterior essa divulgação. Falta divulgar a rede 32. O roteador B aqui já está divulgando a rede 0, não foi divulgada a rede 4 e a rede 16 ele aprendeu pelo protocolo RIP, vejam a letra R aqui, R de RIP, de acordo com a nossa legenda, com a distância administrativa 120. Esse número 120 é a distância administrativa padrão, determinado ali também como protocolo, pelo protocolo RIP, determinado pela IANA para o protocolo RIP, valor 120. O número 2 aqui é a métrica, indica a quantidade de saltos para alcançar a rede 200.0.0.16 através do caminho, né, 200.0.0.1, que é o roteador A. Os demais roteadores nem mexemos ainda, só colocamos endereçamento. Então, se eu verificar aqui o show IP route, estarão apenas as rotas das interfaces em que eles estão conectados. Então, olha só, o roteador D está conectado com duas redes e o roteador E também está conectado com duas redes. Vamos prosseguir aqui com a nossa configuração e ver fazer um teste de convergência. Com o roteador A, eu vou continuar do vídeo anterior a encerrar ali a configuração do protocolo RIP. Então, configure terminal, router RIP. Eu não havia. Eu posso verificar isso também antes, né? Vamos fazer aqui um show IP RIP. O show IP RIP ele me dá mais detalhes ali de como que está configurado o meu RIP, meu protocolo RIP. Então, vejo que eu divulguei a rede 200.0.0.30 e divulguei a 200.0.0.16. Falta divulgar, né, a conectada 200.0.0.32/29. Então aqui a 0, a 16 e a 32. Então configure terminal, router RIP, network 200.0.0.32/29. Se eu der um Enter aqui, essa rede passa a ser divulgada. Então, show IP RIP, eu posso observar ela aqui sendo divulgada com a métrica 1. No roteador B, é possível que essa rota já tenha chegado até aqui. Vamos ver, show IP route. Já chegou, olha só, o roteador A ensinou a rede 32 para o roteador B automaticamente, com dois saltos para chegar até aquela rede. Posso ir no roteador B também fazer um show IP RIP. E verificar que eu tenho uma rede conectada divulgada, eu tenho duas que eu aprendi via protocolo RIP. Roteador B, se eu quiser também, eu posso divulgar também a outra rede que ele está conectado. Roteador B está conectado com a rede C na rede 4, 200.0.0.4. Então vamos lá, configure terminal, router RIP, network 200.0.0.0.4/30. Show IP RIP, isso quer dizer que ele já está divulgando duas redes e ele aprendeu duas redes. Vamos ver lá, voltar para o roteador A e vamos ver se aparece a nova rede aqui para o roteador A. Olha só, ele aprendeu a rede 200.0.0.4 do roteador B, né? Do roteador B e o next hop é o gateway roteador B. Dois saltos para chegar até lá. Posso conferir isso também pela tabela de roteamento. Ó, show IP route também me mostra essa informação. Aqui no meio tem uma rota RIP sendo apresentada. Ok? E esse procedimento agora eu continuo com os próximos roteadores. O roteador C, olha só. Tem três redes. Configure terminal. Vou fazer aqui router RIP. Network. 200.0.0, ele tem a rede 4 conectada. Então vamos divulgar essa rede. Barra 30. Vamos divulgar outra rede também aqui, ó. 200.0.0.
a rede 8 barra 30 e a rede 200.0.40/29. Vamos verificar o show IP-RIP. Esse show IP-RIP aqui já está aumentando, olha só, tem mais informações aqui. Tenho a rede 0, tenho a rede 16 e a 32, que ele aprendeu com o roteador B. E aqui tem as três conectadas. Já tem uma coisa interessante, vejo que a gente já fez o RIP entre o A, o B e o C. Isso quer dizer que o desktop X já deve pingar o desktop Y. Então, desktop Y, vamos colocar aqui um TCP dump, menos NIETH0. E CMP, vamos ver se aparece o ping do desktop X para o Y. Ping 200.0.42, se eu não me engano o endereço IP, acho que é este mesmo. Ó, já está pingando. E aqui o desktop Y já recebeu o ping. Ou seja, o roteamento entre os dois já está ok. Agora vamos fechar a topologia, adicionando o roteador D e o roteador E. Então aqui está o roteador D, tem duas redes conectadas, configure terminal, router RIP, divulgar as redes que ele tem conectado, network 200.0.0, a rede 8, barra 30, e divulgar a rede 12, 12 barra 30. Muito bem. Vamos verificar no show IP-RIP. Agora sim, já ficou bastante informação aqui no show IP-RIP. E o roteador E é o mesmo passo também, mesma coisa, divulgar as duas redes que ele está conectado. Então, configure terminal, router RIP, network 200.0.12/30 e network 200.0.16/30. Vamos verificar no show IP-RIP. Agora sim, agora eu tenho toda a topologia de roteamento, vamos conferir. Notem que as redes que eu escrevi aqui no lado, que eu configurei antes, elas aparecem todas aqui, ó, no show IP-RIP. Então tem a rede 0, a 4, a 8, a 12, a 16, a 32 e a 40. São 7 redes, 7 rotas por roteador. Toda a topologia já convergiu, então quer dizer que todos os dispositivos estão alcançáveis. Por exemplo, o roteador E, ele poderia pingar o desktop X tranquilamente. O desktop X é o 200.0.0.34, pingou, e pode pingar o desktop Y também, olha só, 200.0.0.42, olha só. Muito bem, uma vez que ele alcança ali, qualquer dispositivo alcança o outro, nós podemos fazer um teste de convergência aí, para a gente ver quanto tempo demora aí para e quantos pacotes a gente perde aí numa comunicação. Primeiro vamos usar um comandinho aí que a gente viu nas aulas de CMP. Então vamos testar esse comando. O comando é o trace route. Vamos colocar o endereço IP do. Vamos fazer esse desenho aqui, ó. Cumprir o que diz o nosso desenho. Vamos fazer o desktop X alcançar o desktop Y. Só não sabemos qual caminho ele está fazendo. Então, trace route 200.0.42. A hora que eu teclar enter, ele aparece aqui, ó. O próximo gateway é o 200.0.33, 33 aonde fez o expirou o TTL. Então, 33 é o roteador A. Ponto 2 é o roteador B. Ponto 6 é o roteador C. E 42 é o desktop Y. Então ele fez este caminho no trace route. Eu posso ver esse caminho também pela tabela de roteamento, que é o ideal aí a gente reproduzir esse laboratório aí e a gente também verificar essas informações. Se eu colocar um route menos N, eu descubro quem que é o gateway aqui, é o 200.0.33. Qual que é a rede de destino que eu quero alcançar? A rede de destino que eu quero alcançar é essa aqui, ó, onde eu deixei um asterisco aqui. Então veja que essa rede, ela vai sair e ser encaminhada para o 33. 33 é o roteador A. O roteador A, a gente pode verificar na tabela de roteamento, show IP route. Eu venho aqui e vejo a rede de destino, 200.0.40/29. A rede de destino é essa aqui. Ele me diz o seguinte, é o protocolo RIP que montou essa rota e ele tem 3 saltos para chegar até lá. O gateway para chegar até lá, ou seja, o next hope, é o 200.0.0.2. 200.0.0.2 é o roteador B.
Então vou lá para o roteador B e vou verificar a tabela de roteamento para me ajudar. Então show IP root no roteador B, eu tenho a seguinte informação. Olha só, o roteador B, para chegar nesse destino, tá aqui, o destino está aqui, a última rota, pelo protocolo RIP, métrica 2, são dois saltos para chegar até o destino, e o gateway é o 200.006. O gateway 200.006 é o roteador C. O roteador C, por sua vez, nós podemos lá conferir a tabela de roteamento dele, show IP root. Eu quero alcançar a rede 200.0040/29. 200.0040/29 agora não é o RIP, é uma rota diretamente conectada. Aqui não aparece, a distância administrativa é zero, porque é diretamente conectada, a prioridade maior, é a maior prioridade que tem, e ele sai pela ETH2. Saindo pela ETH2, ele faz um ARP, encontra aqui o desktop Y na rede conectada e envia o ping, e o caminho contrário também acontece. O caminho contrário eu posso fazer também, ó, trace route 200.0.34. Ele vai mandar para o gateway, 41 é o roteador C, o 5 é o roteador B, o 1 é o roteador A e o 34 é o desktop Y de destino. Para verificar, eu vou fazer o seguinte, vou deixar o TCP dump rodando aqui no desktop Y e aqui no desktop X eu vou fazer um ping menos I, vou colocar 10 pings por segundo para o desktop Y. Então 200.0042, a hora que eu teclar um enter aqui, ele está mandando 10 pings por segundo. Eu quero descobrir qual que é o tempo de convergência e quantos pacotes eu vou perder nesse processo aqui, só para ter uma noção quantos pacotes e quanto tempo nós vamos perder aí, se eu fizer o seguinte, se eu derrubar o caminho entre A e B. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou desativar aqui a interface do roteador B, que é a ETH0. Se eu desativar a ETH0 do roteador B, o caminho que está sendo construído aqui, que foi construído entre X e Y, ele não vai mais existir. Mas existe um caminho alternativo. E eu, se eu fosse ali, digamos, se eu tivesse feito ali manualmente essas rotas, eu teria um problema. Então vamos verificar aqui. Eu teria um problema. Esse roteamento eu ia ter que consertar manualmente. Mas como eu estou usando um protocolo de roteamento, a interface ETH0, eu vou derrubar a interface, colocar um shutdown. Vejam que o ping entre o X e Y agora falhou. Rede inalcançável. Ok? É possível também, se a gente quiser aqui, verificar o que está acontecendo com o protocolo RIP, olha só. Então ele tem aqui a cada 30 segundos as informações, olha a quantidade de ping que foi enviado entre eles. E aqui, entre o A e o B, parou a informação. Aqui eu já tenho um echo request aparecendo aqui entre o A e o E. Talvez o ping esteja convergindo já para a topologia, né? Pelo lado de baixo da topologia. É um caminho maior, a gente pode ver, tem um salto a mais, mas é um caminho alternativo. O ping está indo, mas não teve resposta ainda. Tem alguma coisa demorando entre eles aqui. O echo request está ok. Echo request reply. Opa, já está respondendo. Vamos ver se já respondeu aqui. Ainda não. Por que que ocorre essa demora? É pelo simples motivo de que o RIP ele é configurado para enviar informações para o novizinho a cada 30 segundos. Então, possivelmente ali, entre algum roteador e outro, ainda não houve uma atualização de rota entre eles. Vamos ver aqui se já apareceu alguma rota no roteador A. Para a rede 40 já apareceu. Ele já está enviando aqui pela rede 40. Vamos ver no roteador E, que é o caminho de baixo. Para a rede 40 ele está mandando pelo 13. Para a rede 32 ele está mandando pelo 18. Está certo, o roteador E já está ok. O roteador A, que deveria estar encaminhando para o E, já está encaminhando também. Vamos ver se já voltou. É bom sempre conferir aqui. Ainda não voltou o ping, vamos ver onde está parado esse ping. Talvez seja no roteador B. O roteador B não tem conexão, né, entre os dois, ele perdeu a conexão. Vamos ver o roteador C, como que está a tabela de roteamento dele, show IP root. O roteador C ele tem um problema, ele ainda está
roteando para a rede 5, para o roteador B. Então é aqui que está o nosso problema de roteamento. Em determinado momento ali em que ele receber ali uma atualização do roteador D, e pelo roteador B ele souber ali que caiu essa interface entre... vamos ver se caiu a interface entre B e C. TH0 está diretamente conectado. Eu desativei do lado de lá, mas ele não desativou do lado de cá. Isso quer dizer que ele deve estar aguardando ali os 30 segundos expirar. Posso verificar aqui no show IP RIP e ver se tem alguma informação adicional. Eu tenho um tag time. Tag time aqui, ele me diz quanto tempo falta. Então ele está dizendo aqui que a última atualização da rede 32 ele recebeu a 1 minuto e 49. Ele recebeu do roteador B. Aqui o 200.0.0.30 já está expirando. Ah, olha só, já retornou. Então ele já atualizou aqui o ping, vou até dar um Ctrl+C no ping aqui, vamos ver no roteador B. Ele atualizou aqui já, atualizou todos os timers, muito bem. O que acontece é o seguinte, acontece que o roteador C, ele segurou aquela rota ali de acordo com uma regra de hold on timer. Esse hold on timer ali, ele evita que o roteador, que o outro roteador divulgue uma rede lá e de repente, em redes intermitentes, né, uma rede falha e ela volta. Então o hold on timer ele tem ali um tempo de 180 segundos no máximo, e ele segura esse tempo aí uma rota até ele concluir que realmente aquela rota caiu, e foi o que o roteador C fez. Ele segurou um hold on timer e depois ele atualizou o roteamento dele por outro caminho. Posso verificar agora as informações. Foram perdidos aqui 70% dos pacotes, então foram transmitidos 2.471, 736 foram recebidos, é só diminuir um do outro aqui, a gente já tem a quantidade perdida. Então aqui nosso teste de convergência, então vamos fazer aqui 2.481 menos 736, a gente perdeu 1.745 pacotes, perdas, 1.745 vezes vírgula 10, foram 174 segundos que a gente aguardou. Se eu dividir por 60 aqui, opa, 60 segundos, nós esperamos aí quase 3 minutos aí para convergir aí. Isso é bom, né? A gente pode ver que o tempo de convergência ali, uns 3 minutos aí, é um tempo até tolerável, que a rede volte a estabilizar e funcionar no momento, normalmente. Fazer um trace route aqui para encerrar o vídeo. Então vamos fazer aqui, ó, trace route 200.0.0.42. Vejam que agora nós temos 5 saltos aqui para alcançar o X para o Y. Ele vai para o A, daí vai para o E, vai para o D, vai para o C e depois chega para o Y. Aqui no roteador A, vejo que a tabela de roteamento também modificou, show IP route. Muito bem. Show IP route, aqui está a rede 40, vai pelo, são 4 saltos, agora um salto a mais, né, vai pelo E. Lá no roteador E, nós temos show IP route. Então aqui está o roteador E. 200.0.0.40, 3 saltos, vai para o roteador D está aqui do lado. Show IP route. 40 aqui, ele vai para o roteador D, vai mandar para o C. 2 saltos para chegar até lá, o roteador C agora diretamente conectado, ok? Para voltar para o roteador A, veja que ele vai pelo D agora. Pessoal, bom, encerrando o vídeo aqui, já nos estendemos no vídeo aqui, mas para encerrar, como nós temos ali outro protocolo de roteamento para testar, já está anotado aqui, tivemos umas perdas com o protocolo RIP de 1.745 pacotes, aproximadamente 3 minutos aí para a gente retornar. No próximo vídeo a gente vai configurar o SPF, então vamos voltar à interface do roteador B, no shutdown, e vamos desativar o protocolo RIP. Para desativar o protocolo RIP é bem fácil. Então, só acessar os roteadores, configure terminal, no router RIP, desativou. Acesso o roteador B, no router RIP, desativou. Acesso o roteador C, configure terminal,
no router RIP, desativado o RIP no roteador C. Podemos desativar no roteador D também. No router RIP, desativado. No router RIP também no roteador E. Beleza, agora os dispositivos estão prontos aí para a gente usar outro protocolo de roteamento. Então até o próximo vídeo. Obrigado pela atenção, até lá.